Salmo 1:1. Bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. 2. Antes tem o seu prazer na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. 3. Pois será como a árvore plantada junto a ribeiros de águas, a qual dá o seu fruto na estação própria, e cujas folhas não caem, e tudo quanto fizer prosperará. 4. Não são assim os ímpios, mas são como a moinha que o vento espalha. 5. Pelo que os ímpios não subsistirão no juízo, nem os pecadores na congregação dos justos. 6. Porque o Senhor conhece o caminho dos justos, mas o caminho dos ímpios perecerá. Salmo 2:1. Por que se amotinam as nações e os povos imaginam coisas vãs? 2. Os reis da terra se levantam, e os príncipes juntos conspiram contra o Senhor e contra o seu ungido, dizendo: 3. Rompamos as suas ataduras e sacudamos de nós as suas cordas. 4. Aquele que habita nos céus se rirá, o Senhor zombará deles. 5. Então lhes falará na sua ira e no seu furor os turbará. 6. Eu, porém, ungi o meu rei sobre o meu santo monte de Sião. 7. Proclamarei o decreto. O Senhor me disse: Tu és meu filho, eu hoje te gerei. 8. Pede-me, e eu te darei os gentios por herança, e os fins da terra por tua possessão. 9. Tu os quebrarás com vara de ferro, tu os despedaçarás como vaso de oleiro. 10. Agora, pois, ó reis, sede prudentes, deixai-vos instruir, juízes da terra. 11. Servi ao Senhor com temor e alegrai-vos com tremor. 12. Beijai o filho, para que se não ire, e pereçais no caminho, quando em breve se acender a sua ira. Bem-aventurados todos os que nele confiam. Salmo 3:1. Senhor, como se têm multiplicado os meus adversários. Muitos se levantam contra mim. 2. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. 3. Mas tu, Senhor, és um escudo para mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. 4. Com minha voz clamei ao Senhor, ele ouviu-me desde o seu santo monte. 5. Eu me deitei e dormi. Acordei, porque o Senhor me sustentou. 6. Não terei medo de 10 milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. 7. Levanta-te, Senhor, salva-me, Deus meu, pois feres nos queixos a todos os meus inimigos. Quebras os dentes aos ímpios. 8. A salvação vem do Senhor, sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmo 4:1. Ouve-me quando eu clamo, ó Deus da minha justiça, na angústia me deste largueza. Tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. Dois filhos dos homens, até quando convertereis a minha glória em vergonha? Até quando amareis a vaidade e buscareis a mentira? 3. Sabei, pois, que o Senhor separou para si aquele que é piedoso. O Senhor ouvirá quando eu clamar a ele. 4. Perturbai-vos e não pequeis. Falai com o vosso coração sobre a vossa cama e calai-vos. 5. Ofereceis sacrifícios de justiça e confiai no Senhor. 6. Muitos dizem: quem nos mostrará o bem? Senhor, exalta sobre nós a luz do teu rosto. 7. Puseste alegria no meu coração, mais do que a alegria deles quando lhes multiplicam o trigo e o vinho. 8. Em paz também me deitarei e dormirei, porque só tu, Senhor, me fazes habitar em segurança. Salmo 5:1. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor, atende à minha meditação. 2. Atende à voz do meu clamor, Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. 3. Pela manhã ouvirás a minha voz, ó Senhor. Pela manhã me apresentarei a ti e vigiarei. 4. Porque tu não és um Deus que tenha prazer na iniquidade, nem contigo habitará o mal. 5. Os loucos não pararão diante dos teus olhos. Odeias a todos os que praticam a maldade. 6. Destruirás aqueles que falam a mentira. O Senhor aborrecerá o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua benignidade, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. 8. Guia-me, Senhor, na tua justiça, por causa dos meus inimigos. Endireita diante de mim o teu caminho. 9. Porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades, a sua garganta é um sepulcro aberto, lisonjeiam com a língua. 10.
Declara os culpados, ó Deus. Caíam por seus próprios conselhos. Lança-os fora por causa de suas muitas transgressões, pois se rebelaram contra ti. 11. Porém, alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porquanto tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. 12. Pois tu, Senhor, abençoas o justo. Tu o circundas com o teu favor, como com um escudo. Salmo 6, 1. Senhor, não me repreendas na tua ira, nem me castigues no teu furor. 2. Tem piedade de mim, Senhor, porque sou fraco. Sara-me, Senhor, porque os meus ossos estão perturbados. 3. Até a minha alma está perturbada, mas tu, Senhor, até quando? 4. Volta-te, Senhor. Livra a minha alma. Salva-me por tua benignidade. 5. Porque na morte não há lembrança de ti. No sepulcro quem te louvará? 6. Estou cansado de meus gemidos. Toda noite faço nadar a minha cama. Molho meu leito com minhas lágrimas. 7. Já os meus olhos estão consumidos pela mágoa e envelhecem por causa de todos os meus inimigos. 8. Apartai-vos de mim, todos os que praticais a iniquidade, porque o Senhor já ouviu a voz do meu lamento. 9. O Senhor já ouviu a minha súplica, o Senhor aceitará a minha oração. 10. Envergonhem-se e perturbe-se muito todos os meus inimigos. Voltem eles para trás e envergonhem-se subitamente. Salmo 7, 1. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me. Para que ele não arrebate a minha alma como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos. 4. Se paguei com mal a quem estava em paz comigo, antes livrei ao que me oprimia. 5. Persiga o inimigo a minha alma e a alcance. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. 6. Levanta-te, Senhor, na tua ira. Exalta-te por causa da indignação dos meus inimigos e desperta por mim para o juízo que ordenaste. 7. Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois, volta-te para as alturas. 8. O Senhor julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabelece tu o justo, pois tu, ó justo Deus, provas o coração e a mente. 10. O meu escudo está com Deus, que salva os retos de coração. 11. Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. 12. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada, armou o seu arco e está aparelhado. 13. E já tem preparado para ele instrumentos de morte, e das suas flechas, ardentes, fará armas. 14. Eis que o ímpio está com dores de iniquidade, concebeu trabalhos e dará à luz mentira. 15. Cavou um poço e o fez fundo, mas caiu na cova que fez. 16. O seu trabalho cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. 17. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 8:1. Ó Senhor, Senhor nosso, quão excelente é o teu nome em toda a terra, pois puseste a tua glória sobre os céus. 2. Da boca das crianças e dos que mamam, tiraste força por causa dos teus inimigos, para fazer escalar o inimigo e vingador. 3. Quando vejo os teus céus, obra dos teus dedos, a lua e as estrelas que preparaste. 4. Que é o homem mortal para que te lembres dele, e o filho do homem, para que o visites, pois pouco menor o fizeste do que os anjos, e de glória e de honra o coroaste. 6. Fazes com que ele tenha domínio sobre as obras das tuas mãos. Tudo puseste debaixo de seus pés. 7. Todas as ovelhas e bois, assim como as bestas do campo. 8. As aves dos céus e os peixes do mar, e tudo o que passa pelas veredas dos mares. 9. Ó Senhor, Senhor nosso, quão excelente é o teu nome em toda a terra. Salmo 9:1. Eu te louvarei, Senhor, de todo o meu coração. Contarei todas as tuas maravilhas. 2. Em ti me alegrarei e exultarei. Cantarei louvores ao teu nome, ó Altíssimo. 3.
Quando os meus inimigos voltam atrás, tropeçam e perecem diante de ti. 4. Pois tu tens mantido o meu direito e a minha causa. Assentaste no trono, julgando justamente. 5. Repreendeste as nações, destruíste o ímpio, apagaste o seu nome para sempre, eternamente. 6. Ó inimigo, consumações se perpetuam. Tu arrasaste as cidades, até a sua memória pereceu. 7. Mas o Senhor está assentado perpetuamente. Já preparou o seu trono para juízo. 8. E ele mesmo julgará o mundo com justiça, e exercerá juízo sobre os povos com retidão. 9. O Senhor será também um alto refúgio para o oprimido, um alto refúgio em tempos de angústia. E em ti confiarão os que conhecem o teu nome, porque tu, Senhor, nunca desamparaste os que te buscam. 11. Cantai louvores ao Senhor, que habita em Sião, anunciai entre os povos os seus feitos. 12. Pois aquele que requer o sangue lembra-se deles, não se esquece do clamor dos aflitos. 13. Tem misericórdia de mim, Senhor. Vê a minha aflição causada pelos que me odeiam, tu que me levantas das portas da morte. 14. Para que eu conte todos os teus louvores nas portas da filha de Sião e me alegre na tua salvação. 15. As nações afundaram-se na cova que fizeram, na rede que ocultaram ficou preso o seu pé. 16. O Senhor é conhecido pelo juízo que executa. O ímpio é enredado nas obras de suas próprias mãos. 17. Os ímpios serão lançados no inferno, e todas as nações que se esquecem de Deus. 18. Porque o necessitado não será esquecido para sempre, nem a expectação dos pobres perecerá perpetuamente. 19. Levanta-te, Senhor. Não prevaleça o homem, sejam julgadas as nações diante da tua face. 20. Põe, Senhor, temor neles, para que as nações saibam que são apenas homens. Salmo 10, 1. Por que te conservas longe, Senhor? Por que te escondes nos tempos de angústia? Os ímpios, na sua arrogância, perseguem furiosamente o pobre. Sejam apanhados nas ciladas que maquinaram. 3. Porque o ímpio gloria-se do desejo da sua alma. Bendiz ao avarento e renuncia ao Senhor. 4. O ímpio, por causa da altivez do seu rosto, não busca a Deus. Todas as suas cogitações são que não há Deus. 5. Os seus caminhos são sempre prósperos. Os teus juízos estão longe da sua vista. Quanto a todos os seus inimigos, ele os despreza. 6. Diz em seu coração: não serei abalado, porque nunca me verei na adversidade. 7. A sua boca está cheia de maldição, de enganos e de astúcia. Debaixo da sua língua, há malícia e maldade. 8. Põe-se no esconderijo das aldeias. Nos lugares ocultos mata o inocente. Os seus olhos estão ocultamente fixos sobre o pobre. 9. Arma ciladas nos lugares ocultos, como o leão na sua caverna. Arma ciladas para arrebatar o pobre. Puxa-o para sua rede. 10. Encolhe-se, abaixa-se, para que os pobres caiam em suas fortes garras. 11. Diz em seu coração: Deus esqueceu-se, cobriu o seu rosto, nunca verá isto. 12. Levanta-te, Senhor, ó Deus, levanta a tua mão, não te esqueças dos aflitos. 13. Por que blasfema o ímpio de Deus, dizendo no seu coração que tu não o inquirirás? 14. Tu o viste, porque atentas para o trabalho e enfado, para os tomares em tuas mãos. A ti o pobre se entrega, tu és o auxílio do órfão. 15. Quebra o braço do ímpio e malvado, procura a sua impiedade até não a achares nenhuma. 16. O Senhor é Rei eterno, da sua terra perecerão as nações. 17. Ouviste, Senhor, o desejo dos mansos, confortarás o seu coração, os teus ouvidos estarão atentos. 18. Para fazer justiça ao órfão e ao oprimido, a fim de que o homem da terra não volte mais a oprimir. Salmo 11, 1. No Senhor confio, como dizeis a minha alma, foge para a tua montanha como um pássaro. Segundos. Porque eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para as ocultas atirarem aos retos de coração. 3. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? 4. O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus, os seus olhos estão atentos.
e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. 5. O Senhor prova o justo, mas a sua alma aborrece o ímpio, e o que ama a violência. 6. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre e vento tempestuoso. Esta será a porção do seu copo. E porque o Senhor é justo, ele ama a justiça. O seu rosto está voltado para os retos. Salmo 12:1. Salva-nos, Senhor, porque faltam os homens benignos, porque são poucos os fiéis entre os filhos dos homens. Cegões, cada um fala com falsidade ao seu próximo, falam com lábios lisonjeiros e coração dobrado. 3. O Senhor cortará todos os lábios lisonjeiros e a língua que fala soberbamente. 4. Pois dizem eles, com a nossa língua prevaleceremos. São nossos os lábios. Quem é Senhor sobre nós? 5. Pela opressão dos pobres e pelo gemido dos necessitados, agora me levantarei, diz o Senhor. Porei em salvo aquele para quem eles assopram. 6. As palavras do Senhor são palavras puras, como prata refinada em forno de barro, purificada 7 vezes. 7. Tu os guardarás, Senhor. Desta geração os livrarás para sempre. 8. Os ímpios andam por toda parte, quando os mais vis dos filhos dos homens são exaltados. Salmo 13:1. Até quando te esquecerás de mim, Senhor? Para sempre? Até quando esconderás de mim o teu rosto? 2. Até quando consultarei com a minha alma, tendo tristeza no meu coração cada dia? Até quando se exaltará sobre mim o meu inimigo? 3. Atenta para mim. Ouve-me, Senhor meu Deus, ilumina os meus olhos, para que eu não durma o sono da morte. 4. Para que o meu inimigo não diga, prevaleci contra ele, e os meus adversários não se alegrem, vindo eu a vacilar. 5. Mas eu confio na tua benignidade, na tua salvação, meu coração se alegrará. 6. Cantarei ao Senhor, porquanto me tem feito muito bem. Salmo 14:1. Diz o nécio no seu coração: não há Deus. Tem-se corrompido, fazem-se abomináveis em suas obras. Não há ninguém que faça o bem. Seguns. O Senhor olhou desde os céus para os filhos dos homens, para ver se havia algum que tivesse entendimento e buscasse a Deus. 3. Desviaram-se todos e juntamente se fizeram imundos. Não há quem faça o bem, não há sequer um. 4. Não terão conhecimento os obreiros da iniquidade, que comem o meu povo como a pão, e não invocam ao Senhor. 5. Aí se acharam em grande pavor, porque Deus está na geração dos justos. 6. Vós envergonhais o conselho dos pobres, porquanto o Senhor é o seu refúgio. 7. Se já de Sião viesse a salvação de Israel. Quando o Senhor fizer voltar os cativos do seu povo, se regozijará Jacó, e Israel se alegrará. Salmo 15:1. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem morará no teu monte santo? O 2. Aquele que anda sinceramente e pratica a justiça e fala a verdade no seu coração. Aquele que não difama com a sua língua, nem faz mal ao seu próximo, nem aceita nenhuma afronta contra o seu semelhante. 4. A seus olhos, o réprobo é desprezado, mas honra os que temem ao Senhor, aquele que, ainda que jure com dano seu, não muda. 5. Aquele que não dá o seu dinheiro com usura, nem recebe peitas contra o inocente. Quem faz isto, nunca será abalado. Salmo 16:1. Guarda-me, ó Deus, porque em ti confio. 2. A minha alma disse ao Senhor: Tu és o meu Senhor, não tenho outro bem além de ti. 3. Quanto aos santos que estão na terra, são os ilustres, nos quais está todo o meu prazer. 4. As dores se multiplicarão. Aqueles que fazem oferendas a outro Deus. Não oferecerei as suas libações de sangue, nem tomarei os seus nomes nos meus lábios. 5. O Senhor é a porção da minha herança e do meu cálice. Tu sustentas a minha sorte. 6. As linhas caíram-me em lugares deliciosos. Sim, coube-me uma formosa herança. 7. Louvarei ao Senhor que me aconselhou. Até os meus rins me ensinam de noite. 8. Tenho posto o Senhor continuamente diante de mim. Por isso que ele está à minha mão direita, não serei abalado.
9. Portanto está alegre o meu coração, e se regozija a minha glória. Também a minha carne repousará segura. 10. Pois não deixarás a minha alma no inferno, nem permitirás que o teu santo veja a corrupção. 11. Far-me-ás ver a vereda da vida. Na tua presença há fartura de alegrias, a tua mão direita há delícias perpetuamente. Salmo 17, 1. Ouve, Senhor, a justiça. Atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com lábios enganosos. 2. Saia a minha sentença de diante da tua face. Atende os meus olhos à razão. 3. Provaste o meu coração. Visitaste-me de noite, examinaste-me, e nada achaste. Propus que a minha boca não transgredirá. 4. Quanto ao trato dos homens, pela palavra dos teus lábios me guardei das veredas do destruidor. 5. Dirige os meus passos nos teus caminhos, para que as minhas pegadas não vacilem. 6. Clamei a ti, ó Deus, pois me ouviste. Inclina para mim os teus ouvidos e ouve as minhas palavras. 7. Faze maravilhosas as tuas misericórdias. Tu que livras os que em ti confiam dos que se levantam contra a tua destra. 8. Guarda-me como a menina do olho. Esconde-me à sombra das tuas asas. 9. Dos ímpios que me oprimem, dos meus inimigos mortais que me cercam. 10. Eles fecham o seu coração, com a boca falam soberbamente. 11. Tem-nos cercado agora nossos passos, fixaram os seus olhos para nos derrubarem por terra. 12. Parecem-se com o leão, que deseja arrebatar a sua presa, e com o leãozinho que se põe em esconderijos. 13. Levanta-te, Senhor, detém-nos, derruba-os, livra a minha alma do ímpio pela tua espada. 14. Dos homens, com a tua mão, Senhor, dos homens do mundo, cuja porção está na vida, e cujo ventre enches do teu tesouro. Estão fartos de filhos, e deixam o resto da sua substância a seus bebês. 15. Quanto a mim, contemplarei a tua face na justiça. Eu me satisfarei da tua semelhança quando acordar. Salmo 18. Um dos mais longos. Aqui vai completo. Enhon. Eu te amarei, ó Senhor, fortaleza minha. 2. O Senhor é o meu rochedo e o meu lugar forte e o meu libertador. O meu Deus, a minha fortaleza, em quem confiarei. O meu escudo, a força da minha salvação e o meu alto refúgio. 3. Invocarei o nome do Senhor, que é digno de louvor, e ficarei livre dos meus inimigos. 4 cordas de morte me cercaram, e torrentes de impiedade me assombraram. 5 cordas do inferno me cingiram, laços de morte me surpreenderam. 6. Na angústia invoquei ao Senhor, e clamei ao meu Deus. Desde o seu templo ouviu a minha voz, e aos seus ouvidos chegou o meu clamor perante a sua face. 7. Então a terra se abalou e tremeu. Os fundamentos dos montes também se moveram e se abalaram, porquanto ele se indignou. 8. Do seu nariz subiu fumaça, e da sua boca saiu fogo devorador. Dele saíram brasas ardentes. 9. Abaixou os céus e desceu, e havia escuridão debaixo de seus pés. 10. Montou num querubim e voou. Sim, voou sobre as asas do vento. 11. Fez das trevas o seu lugar oculto. O pavilhão que o cercava era a escuridão das águas e as nuvens dos céus. 12. Ao resplendor da sua presença, as nuvens se espalharam, e pedras de saraiva e brasas de fogo. 13. E trovejou o Senhor nos céus. O Altíssimo levantou a sua voz, e houveram saraiva e brasas de fogo. 14. Despediu as suas flechas, e as espalhou. Multiplicou raios, e os perturbou. 15. Então foram vistas as profundezas das águas, e foram descobertos os fundamentos do mundo, pela tua repreensão, Senhor, ao soprar das tuas narinas o vento impetuoso. 16. Enviou desde o alto, tomou-me, tirou-me das muitas águas. 17. Livrou-me do meu inimigo forte e dos que me odiavam, pois eram mais poderosos do que eu. 18. Surpreenderam-me no dia da minha calamidade, mas o Senhor foi o meu amparo. 19. Trouxe-me para um lugar espaçoso, livrou-me, porque tinha prazer em mim. 20. Retribuiu-me o Senhor conforme a minha justiça,
Conforme a pureza de minhas mãos me recompensou. 21. Porque guardei os caminhos do Senhor, e não me apartei impiamente do meu Deus. 22. Porque todos os seus juízos estavam diante de mim, e não rejeitei os seus estatutos. 23. Também fui sincero perante ele, e me guardei da minha iniquidade. 24. Pelo que me retribuiu o Senhor conforme a minha justiça, conforme a pureza de minhas mãos perante os seus olhos. 25. Com o benigno te mostrarás benigno, e com o homem sincero te mostrarás sincero. 26. Com o puro te mostrarás puro, e com o perverso te mostrarás rígido. 27. Porque tu livrarás o povo aflito e abaterás os olhos altivos. 28. Porque tu acenderás a minha candeia, o Senhor meu Deus iluminará as minhas trevas. 29. Porque contigo entrei pelo meio de uma tropa, com o meu Deus saltei uma muralha. 30. O caminho de Deus é perfeito, a palavra do Senhor é provada. Ele é um escudo para todos os que nele confiam. 31. Porque quem é Deus senão o Senhor? E quem é rochedo senão o nosso Deus? 32. Deus é o que me cinge de força e aperfeiçoa o meu caminho. 33. Faz os meus pés como os das servas, e me põe nas minhas alturas. 4. Adestra as minhas mãos para a batalha, de sorte que os meus braços quebram um arco de cobre. 35. Também me deste o escudo da tua salvação. A tua mão direita me susteve, e a tua mansidão me engrandeceu. 36. Alargaste os meus passos debaixo de mim, e não vacilaram os meus artelhos. 37. Persegui os meus inimigos e os alcancei, e não voltei senão depois de os ter consumido. 38. Atravessei-os, de sorte que não puderam levantar-se, caíram debaixo dos meus pés. 39. Pois me cingiste de força para a peleja, fizeste abater debaixo de mim aqueles que contra mim se levantaram. 40. Também me deste o pescoço dos meus inimigos, e os que me odiavam, destruí. 41. Clamaram, mas ninguém houve que os salvasse. Clamaram ao Senhor, mas ele não lhes respondeu. 42. Então os esmiucei como o pó diante do vento. Deitei-os fora como a lama das ruas. 43. Livraste-me das contendas do povo. Puseste-me por cabeça das nações. Um povo que não conheci me servirá. 44. Em ouvindo a minha voz, me obedecerão. Os estranhos se submeterão a mim. 45. Os estranhos desfalecerão, e tremerão nos seus esconderijos. 46. O Senhor vive, e bendito seja o meu rochedo, exaltado seja o Deus da minha salvação. Este é Deus que me vinga inteiramente, e sujeita os povos debaixo de mim. 48. O que me livra de meus inimigos. Sim, tu me exaltas sobre os que se levantam contra mim. Livras-me do homem violento. 49. Pelo que, ó Senhor, te louvarei entre os gentios, e cantarei louvores ao teu nome. 50. Ele é o que engrandece as vitórias do seu rei, e usa de benignidade com o seu ungido, com Davi e com a sua posteridade para sempre. Salmo 19, 1. Os céus declaram a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra das suas mãos. 2. Um dia faz declaração a outro dia, e uma noite mostra sabedoria a outra noite. 3. Não há linguagem, nem fala, onde não se ouça a sua voz. 4. A sua linha se estende por toda a terra, e as suas palavras até ao fim do mundo. Neles pôs uma tenda para o sol. 5. O qual é como um noivo que sai do seu tálamo, e se alegra como um herói, a correr o seu caminho. 6. A sua saída é desde uma extremidade dos céus, e o seu curso até a outra extremidade, e nada se esconde ao seu calor. 7. A lei do Senhor é perfeita, e refrigera a alma. O testemunho do Senhor é fiel, e dá sabedoria aos simples. 8. Os preceitos do Senhor são retos e alegram o coração. O mandamento do Senhor é puro, e alumia os olhos. O temor do Senhor é limpo, e permanece eternamente. Os juízos do Senhor são verdadeiros e justos juntamente. 10. Mais desejáveis são do que o ouro, sim, do que muito ouro fino, e mais doces do que o mel e o destilar dos favos. 11. Também por eles é admoestado o teu servo, e em os guardar a grande recompensa. 12. Quem pode entender os próprios erros?
Expurga-me tu dos que me são ocultos. 13. Também da soberba guarda o teu servo, para que se não assenhoreie de mim. Então serei sincero, e ficarei limpo de grande transgressão. 14. Sejam agradáveis as palavras da minha boca, e a meditação do meu coração perante a tua face, Senhor, rocha minha e redentor meu. Salmo 20. 1. O Senhor te ouça no dia da angústia. O nome do Deus de Jacó te proteja. 2. Envie-te socorro desde o santuário e te sustenha desde Sião. 3. Lembre-se de todas as tuas ofertas e aceite os teus holocaustos. 4. Conceda-te conforme o teu coração e cumpra todo o teu plano. 5. Nós nos alegraremos pela tua salvação e em nome do nosso Deus arvoraremos pendões. Satisfaça o Senhor todas as tuas petições. 6. Agora sei que o Senhor salva o seu ungido. Ele o ouvirá desde o seu santo céu, com a força salvadora da sua destra. 7. Uns confiam em carros e outros em cavalos, mas nós faremos menção do nome do Senhor nosso Deus. 8. Uns encurvam-se e caem, mas nós nos levantamos e estamos de pé. 9. Salva, Senhor. Que o Rei nos ouça quando clamarmos. Salmo 21:1. O Rei se alegra em tua força, Senhor, e na tua salvação grandemente se regozija. 2. Cumpriste-lhe o desejo do seu coração, e não lhe negaste as súplicas dos seus lábios. 3. Pois o proveste de bênçãos excelentes, puseste-lhe na cabeça uma coroa de ouro fino. 4. Vida te pediu, e lhe a deste, longura de dias para sempre e eternamente. 5. Grande é a sua glória pela tua salvação, glória e majestade puseste sobre ele. 6. Pois o abençoaste para sempre, tu o enches de gozo com a tua face. 7. Porque o rei confia no Senhor, e pela misericórdia do Altíssimo nunca vacilará. 8. A tua mão alcançará todos os teus inimigos, a tua direita apanhará aqueles que te odeiam. 9. Tu os farás como um forno aceso, quando te manifestares. O Senhor os devorará na sua indignação, e o fogo os consumirá. 10. O seu fruto destruirás da terra e a sua descendência, dentre os filhos dos homens. 11. Porque intentaram o mal contra ti, maquinaram um ardil, mas não prevalecerão. 12. Portanto, tu lhes farás voltar as costas, e com tuas flechas lhes apontarás ao rosto. 13. Exalta-te, Senhor, na tua força, então cantaremos e louvaremos o teu poder. Salmo 22. Salmo messiânico, muito citado no Novo Testamento. Deus meu, por que me desamparaste? Por que te alongas do meu auxílio e das palavras do meu bramido? Segundos, Deus meu, eu clamo de dia, e tu não me ouves, e de noite, e não tenho sossego. 3. Porém tu és santo, tu que habitas entre os louvores de Israel. 4. Em ti confiaram nossos pais, confiaram, e tu os livraste. 5. A ti clamaram e escaparam, em ti confiaram e não foram confundidos. 6. Mas eu sou verme, e não homem, opróbrio dos homens e desprezado do povo. 7. Todos os que me veem zombam de mim, estendem os lábios e meneiam a cabeça, dizendo: 8. Confiou no Senhor que o livre, livre-o, pois nele tem prazer. 9. Mas tu és o que me tiraste do ventre, fizeste-me confiar, estando aos peitos de minha mãe. 10. Sobre ti fui lançado desde a madre. Tu és o meu Deus, desde o ventre de minha mãe. 11. Não te alongues de mim, pois a angústia está perto, e não há quem acuda. 12. Muitos touros me cercaram. Fortes touros de Bazã me rodearam. 13. Abriram contra mim suas bocas, como um leão que despedaça e que ruge. 14. Como água me derramei, e todos os meus ossos se desconjuntaram. O meu coração é como cera, derreteu-se no meio das minhas entranhas. A minha força se secou como um caco, e a minha língua se apega ao meu paladar, e me puseste no pó da morte. 16. Pois me cercaram cães, o ajuntamento de malfeitores me cercou, traspassaram-me as mãos e os pés. 17. Poderia contar todos os meus ossos, eles me veem e me contemplam. 18. Repartem entre si as minhas vestes e lançam sorte sobre a minha roupa. 19. Mas tu, Senhor, não te alongues de mim. Força minha, apressa-te em socorrer-me.
20. Livra a minha alma da espada e a minha predileta da força do cão. 21. Salva-me da boca do leão. Sim, ouviste-me das pontas dos bois selvagens. 22. Então declararei o teu nome aos meus irmãos. Louvar-te-ei no meio da congregação. 23. Vós que temeis ao Senhor, louvai-o. Glorificai-o vós todos, descendência de Jacó, e temei-o vós todos, posteridade de Israel. 24. Porque não desprezou, nem abominou a aflição do aflito, nem escondeu dele o seu rosto. Antes, quando ele clamou, o ouviu. 25. O meu louvor será de ti na grande congregação. Pagarei os meus votos perante os que o temem. 26. Os mansos comerão e se fartarão. Louvarão ao Senhor os que o buscam, o vosso coração viverá eternamente. Como todos os limites da terra se lembrarão e se converterão ao Senhor, e todas as gerações das nações adorarão perante a tua face. 28. Porque o reino é do Senhor, e ele domina entre as nações. 29. Todos os grandes da terra comerão e adorarão, e todos os que descem ao pó se prostrarão perante ele. Nenhum poderá reter a própria vida. 30. Uma semente o servirá, será relatado ao Senhor a cada geração. 31. Chegarão e anunciarão a justiça dele. Ao povo que nascer, dirão que foi ele quem o fez. Salmo 23, 1. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. Pois deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente a águas tranquilas. 3. Refrigera a minha alma, guia-me pelas veredas da justiça por amor do seu nome. 4. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. 5. Preparas uma mesa perante mim na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. 6. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Salmo 24, 1. Do Senhor é a terra e a sua plenitude, o mundo e aqueles que nele habitam. 2. Porque ele afundou sobre os mares e afirmou sobre os rios. 3. Quem subirá ao monte do Senhor? Ou quem estará no seu lugar santo? 4. Aquele que é limpo de mãos e puro de coração, que não entrega a sua alma à vaidade, nem jura enganosamente. 5. Este receberá a bênção do Senhor e a justiça do Deus da sua salvação. 6. Esta é a geração daqueles que o buscam, daqueles que buscam a tua face, ó Deus de Jacó. 7. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó entradas eternas, e entrará o Rei da Glória. Quem é este Rei da Glória? O Senhor forte e poderoso, o Senhor poderoso na guerra. 9. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó entradas eternas, e entrará o Rei da Glória. 10. Quem é este Rei da Glória? O Senhor dos Exércitos, ele é o Rei da Glória. Salmo 25, 1. A ti, Senhor, levanto a minha alma. Seguns. Deus meu, em ti confio. Não me deixes confundido, nem que os meus inimigos triunfem sobre mim. 3. Na verdade, não serão confundidos os que esperam em ti. Confundidos serão os que transgridem sem causa. 4. Faze-me saber os teus caminhos, Senhor. Ensina-me as tuas veredas. Guia-me na tua verdade e ensina-me, pois tu és o Deus da minha salvação. Por ti espero todo o dia. 6. Lembra-te, Senhor, das tuas misericórdias e das tuas beneficências, porque são desde a eternidade. 7. Não te lembres dos pecados da minha mocidade, nem das minhas transgressões. Mas segundo a tua misericórdia, lembra-te de mim, por tua bondade, Senhor. 8. Bom e reto é o Senhor, pelo que ensinará o caminho aos pecadores. 9. Guiará os mansos em justiça, e aos mansos ensinará o seu caminho. 10. Todas as veredas do Senhor são misericórdia e verdade para aqueles que guardam o seu concerto e os seus testemunhos. 11. Por amor do teu nome, Senhor, perdoa a minha iniquidade, pois é grande. 12. Qual é o homem que teme ao Senhor? Ele o ensinará no caminho que deve escolher. 13. A sua alma pousará no bem,
e a sua descendência herdará a terra. 14. O segredo do Senhor é com aqueles que o temem, e ele lhes mostrará o seu conserto. 15. Os meus olhos estão continuamente no Senhor, pois ele tirará os meus pés da rede. 16. Volta-te para mim e tem piedade de mim, porque estou solitário e aflito. 7. As ânsias do meu coração se têm multiplicado, tira-me dos meus apertos. 18. Olha para a minha aflição e para a minha dor, e perdoa todos os meus pecados. 19. Olha para os meus inimigos, porque se têm multiplicado e me aborrecem com ódio cruel. 20. Guarda a minha alma e livra-me. Não me deixes confundido, porque em ti confio. 21. Guardem-me a sinceridade e a retidão, porquanto espero em ti. 22. Redime, ó Deus, a Israel de todas as suas angústias. Salmo 26, 1. Julga-me, Senhor, pois tenho andado na minha sinceridade. Tenho confiado no Senhor, não vacilarei. Examina-me, Senhor, e prova-me, esquadrinha os meus rins e o meu coração. 3. Porque a tua benignidade está diante dos meus olhos, e tenho andado na tua verdade. 4. Não me tenho assentado com homens vãos, nem converso com os homens dissimulados. 5. Tenho odiado a congregação dos malignos, e não me ajunto com os ímpios. 6. Lavo as minhas mãos na inocência, e assim andarei, Senhor, ao redor do teu altar. 7. Para fazer ouvir a voz do louvor, e contar todas as tuas maravilhas. 8. Senhor, eu tenho amado a habitação da tua casa e o lugar onde permanece a tua glória. Não colhas a minha alma com a dos pecadores, nem a minha vida com a dos homens sanguinários, 10 em cujas mãos há malefício, e cuja destra está cheia de subornos. 11. Mas eu ando na minha sinceridade, livra-me e tem piedade de mim. 12. O meu pé está posto em caminho plano, nas congregações louvarei ao Senhor. Salmo 27, 1. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. A quem temerei? O Senhor é a força da minha vida. De quem me recearei? 2. Quando os malfeitores me sobrevêm para comerem as minhas carnes, meus adversários e meus inimigos tropeçam e caem. 3. Ainda que um exército me cercasse, o meu coração não temeria. Ainda que a guerra se levantasse contra mim, nele confiaria. 4. Uma coisa pedi ao Senhor e a buscarei: que possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a formosura do Senhor e aprender no seu templo. 5. Porque no dia da adversidade me esconderá no seu pavilhão, no oculto do seu tabernáculo me esconderá, por-me-á sobre uma rocha. Também agora a minha cabeça será exaltada sobre os meus inimigos que estão ao redor de mim. Por isso, oferecerei sacrifícios de júbilo no seu tabernáculo. Cantarei sim, cantarei louvores ao Senhor. 7. Ouve, Senhor, a minha voz quando clamo. Tem também piedade de mim e responde-me. 8. Quando tu disseste, buscai o meu rosto, o meu coração te disse a ti, o teu rosto, Senhor, buscarei. 9. Não escondas de mim a tua face, não rejeites ao teu servo com ira. Tu tens sido o meu auxílio. Não me deixes, nem me desampares, ó Deus da minha salvação. 10. Porque quando meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor me recolherá. 11. Ensina-me, Senhor, o teu caminho, e guia-me pela vereda direita, por causa dos que me andam espiando. 12. Não me entregues à vontade dos meus adversários, pois se levantaram falsas testemunhas contra mim e os que respiram crueldade. 13. Pereceria sem dúvida, se não cresse que veria a bondade do Senhor na terra dos viventes. 14. Espera no Senhor, anima-te, e Ele fortalecerá o teu coração. Espera, pois, no Senhor. Salmo 28, 1. A ti clamarei, Senhor, rocha minha, não emudeças para comigo. 2. Ouve a voz das minhas súplicas, quando clamar a ti, quando levantar as minhas mãos para o teu santo oráculo. 3. Não me arrebates com os ímpios e com os que praticam a maldade, que falam de paz ao seu próximo, mas têm maldade no seu coração. 4. Retribui-lhes segundo as suas obras e segundo a malícia dos seus atos. 5. Porquanto não atentam para as obras do Senhor, nem para a obra das suas mãos, Ele os destruirá e não os edificará. 6.
Bendito seja o Senhor, porque ouviu a voz das minhas súplicas. O Senhor é a minha força e o meu escudo. Nele confiou o meu coração e fui socorrido. Pelo que o meu coração salta de prazer e com o meu cântico o louvarei. 8. O Senhor é a força do seu povo. Também é a fortaleza das salvações do seu ungido. 9. Salva o teu povo e abençoa a tua herança. Apacenta-os e exalta-os para sempre. Salmo 29. 1. Dai ao Senhor, ó filhos dos poderosos, dai ao Senhor glória e força. Queens. Dai ao Senhor a glória devida ao seu nome. Adorai o Senhor na beleza da santidade. 3. A voz do Senhor é poderosa, a voz do Senhor é cheia de majestade. E a voz do Senhor quebra os cedros. Sim, o Senhor quebra os cedros do Líbano. 5. Ele os faz saltar como a um bezerro, ao Líbano e Sirion, como filhos de bois selvagens. 6. A voz do Senhor separa as labaredas do fogo. 7. A voz do Senhor faz tremer o deserto. O Senhor faz tremer o deserto de Cádiz. 8. A voz do Senhor faz parir as cervas e desnuda as brenhas. E no seu templo cada um diz: glória. 9. O Senhor se assentou sobre o dilúvio. O Senhor se assenta como rei perpetuamente. 10. O Senhor dará força ao seu povo. O Senhor abençoará o seu povo com paz. Salmo 30. 1. Eu te exaltarei, Senhor, porque tu me livraste e não permitiste que os meus inimigos se alegrassem sobre mim. 2. Senhor, meu Deus, clamei a ti, e tu me saraste. 3. Senhor, fizeste subir a minha alma da sepultura, conservaste minha vida para que não descesse ao abismo. 4. Cantai ao Senhor, vós que sois seus santos, e celebrai a memória da sua santidade. 5. Porque a sua ira dura só um momento, no seu favor está a vida. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. 6. Eu dizia na minha prosperidade, jamais vacilarei. É de tu, Senhor, pelo teu favor fizeste forte a minha montanha. Tu encobriste o teu rosto e fiquei perturbado. 8. A ti, Senhor, clamei, e ao Senhor supliquei. 9. Que proveito há no meu sangue quando desço a cova? Louvar-te-á o pó? Anunciará ele a tua verdade? 10. Ouve, Senhor, e tem piedade de mim, Senhor, sê tu o meu auxílio. 11. Tornaste o meu pranto em dança, tiraste o meu pano de saco e me cingiste de alegria. 12. Para que a minha glória a ti cante louvores e não se cale. Senhor, Deus meu, eu te louvarei para sempre. Salmo 31, muito citado em momentos de angústia. 1. Em ti, Senhor, confio, nunca me deixes confundido. Livra-me pela tua justiça. 2. Inclina para mim o teu ouvido. Livra-me depressa. Sê a minha firme rocha, uma casa fortíssima que me salve. 3. Porque tu és a minha rocha e a minha fortaleza. Assim, por amor do teu nome, guia-me e encaminha-me. 4. Tira-me da rede que para mim esconderam, pois tu és a minha força. 5. Nas tuas mãos encomendo o meu espírito. Tu me remiste, Senhor, Deus da verdade. 6. Odeio aqueles que se entregam a vãs novidades. Eu, porém, confio no Senhor. Exultarei e me alegrarei na tua benignidade, pois consideraste a minha aflição. Conheceste a minha alma nas angústias. 8. E não me entregaste nas mãos do inimigo. Puseste os meus pés num lugar espaçoso. 9. Tem misericórdia de mim, Senhor, porque estou angustiado. Consumidos estão de tristeza os meus olhos, a minha alma e o meu corpo. 10. Porque a minha vida está gasta de tristeza, e os meus anos de gemido. A minha força descai por causa da minha iniquidade, e os meus ossos se consomem. 11. Por causa de todos os meus inimigos, fui opróbrio, até para os meus vizinhos, e horror para os meus conhecidos. Os que me viam na rua fugiam de mim. 12. Estou esquecido no coração deles como um morto. Sou como um vaso quebrado. 13. Pois ouvi a murmuração de muitos. Temor havia ao redor, enquanto todos se ajuntavam contra mim, maquinavam tirar-me a vida. 14. Mas eu confiei em ti, Senhor, e disse, tu és o meu Deus. 15. Os meus tempos estão nas tuas mãos. Livra-me das mãos dos meus inimigos e dos que me perseguem. 16.
Faze resplandecer o teu rosto sobre o teu servo. Salva-me por tuas misericórdias. Não me deixes confundido, Senhor, porque te tenho invocado. Deixa confundidos os ímpios. Emudeçam na sepultura. 18. Emudeçam os lábios mentirosos, que falam coisas más com soberba e desprezo contra o justo. 19. Ó, quão grande é a tua bondade, que guardaste para os que te temem, e que tu demonstraste perante os filhos dos homens, aos que em ti confiam. 20. Tu os esconderás, no secreto da tua presença, das intrigas dos homens. Encobri-los-ás em um pavilhão, da contenda das línguas. 21. Bendito seja o Senhor, pois fez maravilhosa a sua misericórdia para comigo em cidade segura. 22. Pois eu dizia na minha pressa, estou cortado de diante dos teus olhos. Não obstante, tu ouviste a voz das minhas súplicas quando a ti clamei. 23. Amai ao Senhor, vós todos os seus santos, porque o Senhor guarda aos fiéis e retribui com abundância ao soberbo. 24. Esforçai-vos, e ele fortalecerá o vosso coração, vós todos que esperais no Senhor. Salmo 32, 1. Bem-aventurado aquele cuja transgressão é perdoada e cujo pecado é coberto. 2. Bem-aventurado o homem a quem o Senhor não imputa maldade, e em cujo espírito não há engano. Quando eu me calei, envelheceram os meus ossos pelo meu bramido em todo o dia. 4. Porque de dia e de noite a tua mão pesava sobre mim, o meu humor se tornou em sequidão de estio. 5. Confessei-te o meu pecado, e a minha maldade não encobri. Dizia eu, confessarei ao Senhor as minhas transgressões, e tu perdoaste a maldade do meu pecado. 6. Pelo que todo aquele que é piedoso orará a ti, há tempo de te poder achar. Até no transbordar de muitas águas, estas não chegarão a ele. 7. Tu és o meu esconderijo, tu me preservas da angústia, tu me cinges de alegres cantos de livramento. 8. Instruir-te-ei e ensinar-te-ei o caminho que deves seguir, guiar-te-ei com os meus olhos. 9. Não sejais como o cavalo nem como a mula, que não têm entendimento, cuja boca precisa de cabresto e freio, para que não se cheguem a ti. 10. O ímpio tem muitas dores, mas aquele que confia no Senhor, a misericórdia o cercará. 11. Alegrai-vos no Senhor e regozijai-vos, vós, justos, e cantai alegremente, todos vós que sois retos de coração. Salmo 33, 1. Alegrai-vos, ó justos, no Senhor, pois aos retos convém o louvor. Seguns. Louvai ao Senhor com harpa. Cantai a ele com o saltério de 10 cordas. 3. Cantai-lhe um cântico novo, tocai bem e com júbilo. 4. Porque a palavra do Senhor é reta, e todas as suas obras são fiéis. 5. Ele ama a justiça e o juízo, a terra está cheia da bondade do Senhor. 6. Pela palavra do Senhor foram feitos os céus, e todo o exército deles, pelo espírito da sua boca. 7. Ele ajunta as águas do mar como num montão, põe os abismos em depósitos. 8. Tema ao Senhor toda a terra, temam-no todos os moradores do mundo. 9. Porque falou, e tudo se fez, mandou, e logo tudo apareceu. 10. O Senhor desfaz o conselho das nações, quebranta os intentos dos povos. 11. O conselho do Senhor permanece para sempre, os intentos do seu coração de geração em geração. 12. Bem-aventurada a nação, cujo Deus é o Senhor, e o povo que ele escolheu para sua herança. 13. O Senhor olha desde os céus e está vendo a todos os filhos dos homens. 14. Do lugar da sua habitação, contempla todos os moradores da terra. 15. Ele é que forma o coração de todos eles, que contempla todas as suas obras. 16. Não há rei que se salve com a grandeza do seu exército, nem o homem valente se livra pela muita força. 17. O cavalo é vão para a segurança, não livra ninguém com a sua grande força. 18. Eis que os olhos do Senhor estão sobre os que o temem, sobre os que esperam na sua misericórdia. 19. Para livrar as suas almas da morte, e no tempo da fome, conservar-lhes a vida. 20. A nossa alma espera no Senhor. Ele é o nosso auxílio e o nosso escudo. 21.
pois nele se alegra o nosso coração, porquanto temos confiado no seu santo nome. 22. Seja a tua misericórdia, Senhor, sobre nós, como em ti esperamos. Salmo 34:1. Louvarei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará continuamente na minha boca. 2. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos o ouvirão e se alegrarão. 3. Engrandecei ao Senhor comigo, e juntos exaltemos o seu nome. 4. Busquei ao Senhor, e ele me respondeu. Livrou-me de todos os meus temores. 5. Olharam para ele e foram iluminados, e os seus rostos não ficaram confundidos. 6. Clamou este pobre, e o Senhor o ouviu e o salvou de todas as suas angústias. 7. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e os livra. 8. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. 9. Temei ao Senhor, vós, os seus santos, pois nada falta aos que o temem. 10. Os filhos dos leões necessitam e sofrem fome, mas aqueles que buscam ao Senhor, de nada têm falta. 11. Vinde, filhos, ouvi-me. Eu vos ensinarei o temor do Senhor. 12. Quem é o homem que deseja a vida, que quer largos dias para ver o bem? 13. Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falar em engano. 14. Aparta-te do mal e faze o bem. Procura a paz e segue-a. 15. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. 16. A face do Senhor está contra os que fazem o mal, para desarraigar da terra a memória deles. 17. Os justos clamam, e o Senhor os ouve, e os livra de todas as suas angústias. 18. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado, e salva os contritos de espírito. 19. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas. 20. Ele lhe guarda todos os seus ossos, nem sequer um deles se quebra. 21. A malícia matará o ímpio, e os que aborrecem o justo serão condenados. 22. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será condenado. Salmo 35:1. Pleiteia, Senhor, com aqueles que contendem comigo. Peleja contra os que pelejam contra mim. Já pega do escudo e do pavês, e levanta-te em minha ajuda. 3. Tira da lança e obstrui o caminho aos que me perseguem. Dize à minha alma, eu sou a tua salvação. 4. Sejam envergonhados e confundidos os que buscam a minha vida. Voltem atrás e se confundam os que contra mim intentam o mal. 5. Sejam como a moinha perante o vento, e o anjo do Senhor os faça fugir. 6. Seja o seu caminho tenebroso e escorregadio, e o anjo do Senhor os persiga. 7. Porque sem causa encobriram de mim a rede na cova, a qual, sem razão, abriram para a minha alma. Sobrevenha-lhes destruição sem o saberem, e enrede-se a rede que ocultaram, caiam eles nela, para sua própria destruição. 9. Então a minha alma se regozijará no Senhor, alegrar-se-á na sua salvação. 10. Todos os meus ossos dirão, Senhor, quem é como tu, que livras o aflito daquele que é mais forte do que ele, e o pobre e o necessitado daquele que o rouba? 11 falsas testemunhas se levantam, acusam-me de coisas que eu não sei. 12. Tornam-me o mal pelo bem, roubando-me a alma. 13. Mas quanto a mim, estando eles enfermos, as minhas vestes eram pano de saco. Afligia a minha alma com jejum, e a minha oração voltava para o meu seio. 14. Portava-me como se fora meu amigo ou meu irmão. Andava lamentando e muito encurvado, como quem chora por sua mãe. 15. Mas quando eu tropeçava, eles se alegravam e se ajuntavam-se contra mim os abjetos, e eu não o sabia, dilaceravam-me e não cessavam. 16. Com hipócritas zombadores nas festas, rangiam os dentes contra mim. 17. Senhor, até quando verás isto? Livra a minha alma das suas violências e a minha predileta, dos leões. 18. Louvar-te-ei na grande congregação. Entre muitíssimo povo te celebrarei. 19. Não se alegrem sobre mim os que são meus inimigos sem causa, nem pisquem os olhos aqueles que me aborrecem sem razão. 20. Pois não falam de paz, antes, contra os quietos da terra,
imaginam palavras enganosas. 21. Escancararam contra mim a sua boca, disseram: os nossos olhos o viram. 22. Tu, Senhor, o viste, não te cales. Senhor, não te alongues de mim. 23. Acorda e desperta para o meu julgamento, para minha causa, Deus meu e Senhor meu. Julga-me, Senhor Deus meu, segundo a tua justiça, e não deixes que se alegrem sobre mim. 25. Não digam em seu coração: eia, assim o desejávamos. Não digam: nós o havemos derrotado. 26. Envergonhem-se e confundam-se a uma os que se alegram com o meu mal. Vistam-se de vergonha e de confusão os que se engrandecem contra mim. 27. Cantem de júbilo e se alegrem os que têm prazer na minha retidão. E digam continuamente: magnificado seja o Senhor, que se deleita na prosperidade do seu servo. 28. E a minha língua falará da tua justiça e do teu louvor todo o dia. Salmo 36. A transgressão do ímpio diz ao meu coração: não há temor de Deus perante os seus olhos. 2. Porque em seus olhos se lisonjeia, até que a sua iniquidade se descubra ser odiosa. 3. As palavras da sua boca são malícia e engano. Deixou de entender e de fazer o bem. 4. Projeta a maldade na sua cama, põe-se no caminho que não é bom, não aborrece o mal. 5. A tua misericórdia, Senhor, está nos céus, e a tua fidelidade até as nuvens. 6. A tua justiça é como os montes de Deus, os teus juízos como o grande abismo, Senhor. Tu conservas os homens e os animais. 7. Quão preciosa é, ó Deus, a tua benignidade, pelo que os filhos dos homens se abrigam à sombra das tuas asas. 8. Fartar-se-ão da gordura da tua casa e os farás beber da corrente das tuas delícias. 9. Porque em ti está o manancial da vida, na tua luz veremos a luz. 10. Estende a tua benignidade sobre os que te conhecem e a tua justiça sobre os retos de coração. 11. Não venha sobre mim o pé dos soberbos e não me mova a mão dos ímpios. 12. Ali caídos estão os que praticam a iniquidade, cairão e não se poderão levantar. Salmo 37. Um dos salmos mais poderosos sobre confiar no Senhor. 1. Não te indignes por causa dos malfeitores, nem tenhas inveja dos que praticam a iniquidade. 2. Porque cedo serão ceifados como a erva e murcharão como a verdura. 3. Confia no Senhor e faze o bem. Habitarás na terra, e verdadeiramente serás alimentado. 4. Deleita-te também no Senhor, e te concederá os desejos do teu coração. 5. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e ele o fará. 6. E ele fará sobressair a tua justiça como a luz e o teu juízo, como o meio-dia. 7. Descansa no Senhor e espera nele. Não te indignes por causa daquele que prospera em seu caminho, por causa do homem que executa astutos intentos. 8. Deixa a ira e abandona o furor, não te indignes para fazer o mal. 9. Porque os malfeitores serão desarraigados, mas os que esperam no Senhor herdarão a terra. 10. Pois ainda um pouco, e o ímpio não existirá. Olharás para o seu lugar e não aparecerá. 11. Mas os mansos herdarão a terra e se deleitarão na abundância de paz. 12. O ímpio máquina contra o justo e contra ele range os dentes. 13. O Senhor se rirá dele, porque vê que vem chegando o seu dia. 14. Os ímpios puxaram da espada e armaram o arco para derrubarem o pobre e necessitado e para matarem os de reta conduta. 15. Porém a sua espada lhes atravessará o próprio coração e os seus arcos se quebrarão. 16. Vale mais o pouco que tem o justo do que as riquezas de muitos ímpios. 17. Pois os braços dos ímpios se quebrarão, mas o Senhor sustém os justos. 18. O Senhor conhece os dias dos retos, e a herança deles permanecerá para sempre. 19. Não serão envergonhados nos dias maus e nos dias de fome se fartarão, mas os ímpios perecerão, e os inimigos do Senhor serão como a gordura dos cordeiros. Desaparecerão e irão-se em fumaça. 21.
O ímpio toma emprestado e não paga, mas o justo se compadece e dá. 22. Porque aqueles que ele abençoa herdarão a terra, e aqueles a quem amaldiçoa serão desarraigados. 23. Os passos de um homem bom são confirmados pelo Senhor, e ele deleita-se no seu caminho. 24. Ainda que caia, não ficará prostrado, pois o Senhor o sustém com a sua mão. 25. Fui moço e agora sou velho, mas nunca vi desamparado o justo, nem a sua descendência a mendigar o pão. 26. Compadece-se sempre e empresta, e a sua descendência será abençoada. 27. Aparta-te do mal e faze o bem, e terás morada para sempre. 28. Porque o Senhor ama o juízo e não desampara os seus santos, serão preservados para sempre, mas a descendência dos ímpios será desarraigada. 29. Os justos herdarão a terra e habitarão nela para sempre. 30. A boca do justo fala a sabedoria, a sua língua fala do juízo. 31. A lei do seu Deus está em seu coração, os seus passos não resvalarão. 32. O ímpio espreita o justo e procura matá-lo. 33. Mas o Senhor não o deixará nas suas mãos, nem o condenará quando for julgado. Espera no Senhor e guarda o seu caminho, e te exaltará para herdares a terra. Tu o verás quando os ímpios forem desarraigados. 35. Vi o ímpio com grande poder espalhar-se como a árvore verde na terra natal. 36. Mas passou e já não aparece. Procurei-o, mas não se pôde encontrar. 37. Nota o homem sincero e considera o reto, porque o fim desse homem é a paz. 38. Quanto aos transgressores, serão a uma destruídos, e as relíquias dos ímpios serão desarraigadas. 39. Mas a salvação dos justos vem do Senhor, ele é a sua fortaleza no tempo da angústia. Também o Senhor os ajudará e os livrará. Ele os livrará dos ímpios e os salvará porquanto confiam nele. Salmo 38, 1 Senhor. Não me repreendas na tua ira, nem me castigues no teu furor. Secuns. Porque as tuas flechas se cravaram em mim, e a tua mão sobre mim pesou. 3. Não há coisa sã na minha carne, por causa da tua ira, nem há paz em meus ossos, por causa do meu pecado. 4. Pois as minhas iniquidades se elevaram sobre a minha cabeça, como carga pesada são demais para as minhas forças. E as minhas chagas se tornam fétidas e purulentas, por causa da minha loucura. 6. Estou encurvado, estou muito abatido, ando lamentando o dia todo. 7. Porque as minhas ilhargas estão cheias de ardor, e não há coisa sã na minha carne. 8. Estou fraco e muito quebrantado, tenho rugido pela inquietação do meu coração. 9. Senhor, diante de ti está todo o meu desejo, e o meu gemido não te é oculto. Des o meu coração dá voltas, a minha força me falta. Quanto à luz dos meus olhos, até ela me deixou. 11. Os meus amigos e os meus companheiros afastam-se da minha praga, e os meus parentes se põem à distância. 12. Armam laços os que buscam a minha vida, e os que procuram o meu mal falam coisas ruins e imaginam mentiras todo o dia. 13. Mas eu, como surdo, não ouço, e sou como mudo que não abre a boca. 14. Assim eu sou como o homem que não ouve, e cuja boca não tem repreensões. 15. Porque em ti, Senhor, espero. Tu, Senhor, meu Deus, me ouvirás. 16. Porque dizia eu, ouça-me, para que não se alegrem de mim. Quando resvala o meu pé, contra mim se engrandecem. 17. Porque estou prestes a tropeçar, dor está constantemente perante mim. 18. Porque eu declararei a minha iniquidade, afligir-me-ei por causa do meu pecado. 19. Mas os meus inimigos são vivos e fortes, e os que sem causa me odeiam se multiplicam. 20. Também os que dão mal pelo bem são meus adversários, porquanto eu sigo o que é bom. 21. Não me desampares, Senhor, meu Deus, não te alongues de mim. 22. Apressa-te em meu auxílio, Senhor, minha salvação. Salmo 39. Também eu disse, guardarei os meus caminhos para não pecar com a minha língua. Guardarei a boca com um freio, enquanto o ímpio estiver diante de mim. 2. Com silêncio fiquei mudo, calava-me até o bem, e a minha dor se agravou. 3.
Esquentou-se-me o coração dentro de mim. Enquanto eu meditava, se acendeu um fogo. Então disse eu com a minha língua: Faze-me conhecer, Senhor, o meu fim e a medida dos meus dias qual é, para que eu sinta quanto sou frágil. 5. Eis que fizeste os meus dias como a palmos. O tempo da minha vida é como nada diante de ti. Na verdade, todo homem, por mais firme que esteja, é totalmente vaidade. 6. Na verdade, todo homem anda como uma sombra. Na verdade, em vão se inquietam. Amontoam riquezas e não sabem quem as levará. 7. Agora, pois, Senhor, que espero eu? A minha esperança está em ti. 8. Livra-me de todas as minhas transgressões. Não me faças o opróbrio do insensato. 9. Emudeci. Não abro a minha boca porquanto tu o fizeste. 10. Tira de sobre mim a tua praga. Estou desfalecido pelo golpe da tua mão. 11. Quando castigas o homem, por causa da iniquidade, com repreensões fazes com que a sua beleza se consuma como a traça. De certo, todo homem é vaidade. 12. Ouve, Senhor, a minha oração, e inclina os teus ouvidos ao meu clamor. Não te cales perante as minhas lágrimas, porque sou forasteiro à tua presença e peregrino, como todos os meus pais. 13. Poupa-me, até que tome alento, antes que me vá e não seja mais. Salmo 41. Esperei com paciência no Senhor, e ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. 2. Tirou-me de um lago horrível, de um charco de lodo. Pôs os meus pés sobre uma rocha e firmou os meus passos. 3. E pôs um novo cântico na minha boca, um hino ao nosso Deus. Muitos o verão e temerão e confiarão no Senhor. Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança e que não respeita os soberbos, nem os que se desviam para a mentira. 5. Muitas são, Senhor, Deus meu, as maravilhas que tens operado para conosco, e os teus pensamentos não se podem contar diante de ti. Se eu os quiser anunciar e declarar, são mais do que se podem contar. Eis sacrifício e oferta não quiseste, os meus ouvidos abriste, holocausto e expiação pelo pecado não reclamaste. 7. Então disse: Eis aqui venho. No rolo do livro de mim está escrito. 8. Deleito-me em fazer a tua vontade, ó Deus meu. Sim, a tua lei está dentro do meu coração. 9. Preguei a justiça na grande congregação. Eis que não retive os meus lábios, Senhor, tu o sabes. 10. Não escondi a tua justiça dentro do meu coração. Apregoei a tua fidelidade e a tua salvação. Não escondi da grande congregação a tua benignidade e a tua verdade. 11. Não retires de mim, Senhor, as tuas misericórdias. Guardem-me continuamente a tua benignidade e a tua verdade. E porque males sem número me têm rodeado, as minhas iniquidades me têm alcançado, e não posso olhar para cima. São mais numerosas do que os cabelos da minha cabeça, pelo que desfalece o meu coração. 13. Digna-te, Senhor, livrar-me. Senhor, apressa-te em meu auxílio. 14. Sejam confundidos e envergonhados os que buscam a minha vida para destruí-la. Tornem atrás e envergonhem-se os que me querem mal. 15. Desolados sejam, em pago da sua afronta, os que me dizem: Ah, ah. 16. Folguem e alegrem-se em ti todos os que te buscam. Digam continuamente os que amam a tua salvação: Engrandecido seja o Senhor. 17. Eu sou pobre e necessitado, mas o Senhor cuida de mim. Tu és o meu auxílio e o meu libertador. Não te detenhas, ó meu Deus.